Esse projeto é muito importante. É um projeto que tem ali duas questões fundamentais. Primeiro, ele expande a utilização de energia limpa e renovável. Ele expande a energia fotovoltaica, que é muito importante para limpar cada vez mais a nossa matriz energética. Em segundo lugar, ele permite que as pessoas de baixa renda possam ter acesso a essa energia, possam ter acesso à energia fotovoltaica. E em terceiro lugar, ele também reduz a necessidade de subsídios da CDE, a Contribuição de Desenvolvimento Energético, que é um dos fatores que mais pesa hoje na conta de luz de todo o povo brasileiro. Então é um projeto que tem essa grande capacidade. Eu queria parabenizar aqui o deputado Pedro Kizay, que teve essa condição de atender aqueles que são beneficiários da tarifa social de energia elétrica, uma tarifa que nós criamos em 2010, projeto do qual eu fui relator aqui nessa casa, que beneficia 14 milhões de famílias hoje no Brasil, que logicamente tem condição de beneficiar ainda mais. Vamos fazer com que o povo brasileiro tenha uma energia mais barata. E aquelas famílias que pagam a conta de luz, que não são beneficiadas pela tarifa social e pagam embutido na conta de luz a CDE, vão ter também uma redução na sua conta de energia.